menina, cadê você, menina? Eu quero te ver, quero conversar com você. Tá, Bia, eu tô na porta da minha casa. Vem aqui que eu tô aqui sentada, menina. Oxi. Tá bom então, agora vem logo, senão vamos sair, viu? Tchau, Bi, tchau. Você não sabe, viado. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Menina, que é isso, não sei, viado. Já fui todo dela. Ninguém sabe o que é, viado. Me ajude, menina. Olha só. Se não foi todos. Não pode chegar e falar assim, já fui nitão de gêmeo telegista. Eu já fui nitão, todos não. Eu vou lhe apresentar o doutor do mato, meu doutor. Que é esse? Ah, eu vou lhe apresentar ele. Vamos agora, lá que eu vou te apresentar. Ô, oh, volta de Ney, eu já disse mil vezes, volta de Ney. Larga esse aperto, essa bicicleta, volta de Ney. Ô, pai, eu tô com você. Porra, mas ela quer cachaça aqui, peste, ó. Oh. Aqui, ó, oh, vai capinar, não... peste. O senhor não sabe o que quer. Quer fazer aí. Porra nenhuma em casa, essa peste, rapaz. Doutor! Ai, meu Deus. Boa tarde. Ô, pai, eu não gosto dessa verdade aqui em casa. Rapaz, não se mete no meu problema, viu? Dá licença, viu? Boa tarde. Oi, volta de Ney. Não gosto muito, não. Doutor! Não importa muito não, viado! Doutor, você deu ajuda, doutor. Diga, meu filho. Eu tô com uma coisa aqui, doutor. Uma doença aqui. Eu não sei o que é. Já fui todo quecando, doutor. Ah, tá horrível, horrível, horrível. Eu tô toda crequinha, tá aqui, ó. Deixa eu ver. Me ajude, doutor. Ah, já achou o que já, minha filha? Já? É, doutor. Isso aí acontece direto, minha filha. Tá vendo? Ele é muito pode bom. Pode tapar, pode tapar. Pode tapar, doutor. É você. Deixa eu ver. Como é seu nome? Bardilha. Maria. É você que namora com o Clarismundo do mercadinho. Você que falou, né, viado? Isso mesmo. Pronto, você vai pedir um favor a ele, minha filha. Porque... quando ele for em você, de noite, você vai pedir pra ele tirar a caneta de trás da orelha. Opa, eu. Ok, viu? Agora entendi porque esse vai passar, o senhor tá caindo mais na barriga. Acho muito achado demais.